Bom dia, minhas amigas e meus amigos. Está tudo bem por aí com vocês? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem. Um dia de cada vez, com este tempo nebuladíssimo, está cheio de nevoeiro. Até aqui, eu não digo nevoeiro até à porta, mas já teve pior que o que está agora. Mesmo assim, acho que nevoeiro está... Está assim de embora aos assim muito pequenos, sabe? Mas está ainda. Da manhã, quando eu comecei a gravar para vocês, o tempo estava tudo tapado ainda, também ainda era cedo, era 6:10 da manhã. Mas quando é para o tempo ficar bom, o sol já começa assim por trás das nuvens e a gente já conhece. E eu disse, hoje não vai ser assim um grande dia, de certeza, a nível de sol. A nível de sol, atenção, porque hoje sim, nós, se ao colocarmos os pés para fora da cama, temos que pensar positivo, não é? Mas eu digo que não vai ser grande coisa, mas a nível de sol. Mas a gente nunca sabe, não é? Porque o tempo prega-nos às vezes partidas e de um momento para o outro aparece aí um sol e pronto, final. Os Açores é assim, não há que dizer. Aqui grandes coisas acerca do tempo, porque os Açores é assim mesmo. Minhas amigas, sei que tem algumas pessoas
que ainda vão visitar os Açores durante este ano. Sejam todos muito bem-vindos, não é? Aqui a São Miguel e outras ilhas, não é? Que também há imigrantes de outras ilhas. Não se aborrece com o que eu digo aqui acerca do tempo, porque não é para a ilha toda. Às vezes aqui fica assim, por lá da Ribeira Grande está sol, por lá da cidade está muito sol. A ilha não é assim tão pequena como pensem, não é? Enfim, mudando aqui de tempo e vamos aqui interagir connosco. Então, minhas amigas, ontem aquela conversa que nós tivemos aqui, eu espero que tenha refletido em muitas pessoas, não é? É como eu digo aqui muitas vezes, nós em geral às vezes temos que um pouco, eu não digo que tenhamos culpa, mas às vezes nós ao falar, nós assim, ao contarmos alguma coisa, as pessoas interpretem de outra maneira. E às vezes nós acabamos por a levar com algumas frases, talvez não assim diretamente, mas indiretamente, ou seja, nos pensamentos das pessoas, ao ser humano ser um pouco julgador dos outros, porque somos todos assim, não é? E não é julgar, mas assim, vamos ter, ao fim e ao cabo até pode ser, mas nós todos meio que ao passarmos por uma pessoa que não conhecemos de lado nenhum, pela maneira dela se vestir, ou por ter tatuagens, ou por ter brancos, ou por ter o cabelo rapado de um lado, ou por ter assim roupas de uma certa maneira, o que é que a gente faz? A gente automaticamente já faz o rachis à pessoa. Muitas pessoas é assim. Outras são pessoas que não ligam, mas quase, meio que assim, geral, automaticamente, a gente começa logo a pôr os nomes nas pessoas. E a gente não deveria ser assim, mas o ser humano não é perfeito 100%, por isso, meio que automaticamente, aquilo é um instinto que vem logo ao pensamento de dizer: olha, parece isso. Acho que é isso, sabem? Mas a gente, portanto, pode ir mudando aos poucos. A gente, portanto, pode encarar de uma maneira que a gente até não concorda da maneira que a pessoa está, mas temos que respeitar, não é? Porque não, quem somos nós para mandar nos outros, não é? A gente, em casa, é uma coisa, a gente tenta conversar, tenta mudar, mas é assim, minhas amigas. Temos que ter umas conversas bem profundas e bem diretas com os nossos filhos, não é? Ou netos, ou netas, porque a gente às vezes tem no nosso pensamento, queremos que eles sejam uma coisa e depois não é nada daquilo. Antigamente aqui havia algumas pessoas que eram assim ricas, e, por exemplo, doutores e doutoras, e queriam que os filhos, quando nascessem, estudassem e fossem doutores também, professores. Antigamente era assim. Esse é de uma história lá no continente que me contaram: olha, eu vou falar o Royal Solnat, você não me conta a mim, lá. Mas eu ia dizer de outra pessoa, mas como vocês conhecem, muita gente conhece o Rui Solnado, que era um grande artista, dizia coisas para rir e tudo. Ele contou uma vez que os pais não queriam que ele fosse assim, ator. Não queriam. A ideia dos pais era que ele fosse doutor. Doutor ou dono de uma empresa, assim, cargos altos, sabem? Porque as pessoas que tenham de classe média alta queriam que os filhos, os netos, seguissem as pisadas dos pais. Muitas vezes era assim. E não aceitavam que alguns filhos
fossem atores, atrizes. Não queriam. Ou mesmo poetas. Havia pessoas que nasciam com aquele dom de ser poetas, mas naquela altura não eram bem vistos. Uma mulher que queria ser atriz não era bem vista. Era uma mulher que ia ficar cadeada com homens. Era assim, era assado, era a mentalidade daquele tempo. Mas isso foi há muitos anos. Mas até que fez-se mudando este pensamento, esta mentalidade. Mas ainda hoje em dia há pessoas assim com essa mentalidade, sabe? Não só aqui nos Açores, mas um pouco pelo mundo inteiro. Há essa mentalidade das mulheres não poder fazer qualquer coisa. E em muitos países até vocês sabem que é proibido até uma mulher conduzir um carro, não pode. Uma mulher, o quê? Uma mulher conduzir um carro, não pode. Nem calças elas podem vestir, tem que ser saias. Se for calças, tem que ter saia por cima. Enfim, isso é uma coisa que vai indo conforme a mentalidade das pessoas. E nós meio que ficamos aí, a meio do caminho. Portanto, é uma coisa que não se pode mudar drasticamente. Uma pessoa não pode assim mudar de hoje para amanhã uma atitude. Tem que ir melhorando aos poucos, tem que ir. Há uma coisa que vai nascendo com ela, vai mexendo e ela vai mudando aos poucos, sabem? Eu acho que as pessoas, antes de falarem, mas isso é uma opinião minha. Antes de falarem, antes de julgarem alguma coisa, tentem compreender primeiro a situação. Ponham-se, vamos supor, que é com vocês o que está a passar ali. Porque uma coisa é na casa do outro, outra coisa é na nossa casa. Sabem? Hoje não, e porque é que muda? Muda porque os de casa nós amamos. Os de fora a gente gosta. E os de casa a gente ama porque é do nosso sangue. Filhos, netos, etc. Quando é em casa do vizinho, é outra coisa. E lá está, acho que tem que começar daí. A gente trata dos de casa e tenta compreender os de fora, sabem? Porque muita gente hoje em dia quer cuidar da vida do vizinho e a sua nem sequer sabe onde é que está. Mas é a vida cotidiana. A vida é assim, sabem? Há uma coisa que a pessoa, eu acredito que a pessoa, se quiser mudar, muda, vá mudando, até que chega um ponto que diz assim: pá, eu vou estar sempre o resto da vida a falar de mal dos outros e amanhã. E vocês já pararam para pensar, e se os outros também podem falar de vocês? Mas às vezes tem pessoas que dizem: eu posso falar. Mas não aceito que me digam de mim, sabem? Por isso é que as pessoas têm que compreender que a vida é feita de um círculo. Hoje em dia dizem que o mundo é pequeno, sabem? E antigamente a minha mãe dizia assim: olha, quando morrer, paga lá. Não, hoje em dia paga-se tudo cá, sabe? A gente automaticamente. São as chama-se consequências da vida, consequências de algumas atitudes, consequências de algumas escolhas, consequências de muitas coisas. Mas, minhas amigas, a gente também tem que levar a vida um pouco mais alegre, um pouco mais simples, não levar tudo a peito, não ser pessoas muito estressadas. A vida já é tão mexida. A vida é como se a gente metesse um ovo numa frigideira e a gente pegasse numa pazinha qualquer e fizesse assim com o ovo dentro da frigideira. Estava para lá, para cá, para lá, para cá. Que ninguém consegue viver assim. Num salto, num tremor, num tremante. Quem é que consegue viver bem andando num tremante a vida toda? Ninguém consegue. O corpo e a cabeça não aguentam, sabem? E depois, automaticamente, ao andar num tremendo, culpa tudo e todos pela vida que tem. Culpa tudo e todos porque não tive sorte e porque é só comigo que acontece isso. Talvez é a maneira que ela fez
pensar na cabeça dela. Porque esta pessoa deve ter tido, se não teve família que lhe compreendesse, deve ter amigos, sabe? E isso é com tudo a gente assim. Às vezes as pessoas pensam que, ah, que ela está sempre a rir, já viste que me dera a vida dela. Mas que vê a cara não vê o coração. Talvez aquela pessoa, vocês nem imaginam o que ela sofre em casa. Talvez vocês nem imaginem o que é que ela passa, mas por fora tem sempre um sorriso. Às vezes o corpo e a cara engana, sabem? Eu acho que se as pessoas não julgassem tanto e as pessoas metessem-se na sua própria vida, tentassem não esquecendo que podemos ajudar os outros, sem ajudar em muito, muito sentido. Ajudar a ouvir o problema, a ouvir. Há pessoas que querem conversar em casa, mas a família não ouve. Precisem de um ouvido, precisem de um ombro, precisem de um abraço. Sabem aquele abraço bom, abraço mesmo de amigo, abraço de amor, abraço de. Eu quero-te ajudar, sabem? Eu acho que as pessoas, se apurarem bem os sentidos que cada pessoa tem e o dom que a pessoa tem, eu acho que automaticamente ninguém é mau. Ninguém é mau. Eu acho que a vida, ou as escolhas, ou certas coisas, ou a maneira que ela vê a vida, que ela vê ser assim, ser pessoas mais cinzentas. Mas eu acredito que o coração é uma coisa que, se encontrar um abraço de alguém, eu acho que aquele coração, a partir daquele abraço, ou a partir de alguma coisa que a leve, que ela sempre gostou, mas que nunca teve oportunidade, e se a pessoa chegar ao pé dela e disser uma pequenina conversa, eu acho que esse coração muda para bem, muda para melhor. Ah, minhas amigas, eu acho que sim. Temos que ter esperança, fé. A gente tem que ter fé. Não é? Mas a gente não pode levar uma vida sempre triste, sempre ruim, não é? Hoje está cinzento. Dá para ficar triste, esmorecida. Mas a gente tem que dar a volta por cima. Isso é que custa. Tem dias que me apetece aqui às vezes. E agora estou assim demais. Mas eu tive aqui praticamente uns 2. Eu não digo o tempo que eu vi o vírus, mas antes do vírus, eu tive aí praticamente uns 3 anos, que foi logo no começo do meu canal, que eu chorava todos os dias. Eu passava verão, inverno, sempre fechada aqui dentro. Minhas amigas, vocês não sabem o que é. Vocês não sabem, vocês, desculpe lá, vocês sabem que muitas também devem ter apartamentos, mas há apartamentos com varandas, há apartamentos que vocês podem estar ali até debruçados, isso tudo. Mas um sufoco que é, não estou reclamando da casa, estou reclamando só de viver dentro de um move. Não é fácil também para mim e os meus filhos. A gente todos, 5 pessoas, agora somos 5, sim. Antes era 7, agora somos 5. Sem espaço nenhum. Além da gente não ter quintal, além da gente não ter varandas nenhumas, temos a janela de quarto, mas tem uma cama encostada à janela. Tens a janela aqui, mas encostada à janela. Tem aquela janela ali, mas tem um balcão encostado à janela. Tem aquela porta de quintal, mas tem as telhas encostadas à porta. Sabem? O que é ter uma casa assim? E ainda mais se a gente puder andar à vontade dentro de casa. Porque aí no vídeo pensem que é grande, mas eu já filmei aqui o chão. A gente aqui anda é de lado. Sabem o que é andar de lado? Vocês sabem o que é não ter privacidade? Eu já não queria falar nesse assunto, mas não ter privacidade de. Não ter privacidade, não vale a pena estar aqui entrando em pormenores, mas
Muita gente tem o vosso quarto. Tem o quarto, tem a porta, os vossos filhos têm os seus quartos. Aqui a gente não tem portas de quartos. Aqui, quinta são toda aqui de um deitou e tu vem das camas. Muitas vezes o Fernando fica ali a jogar, porque não é um rapaz de si de casa. E ele não tem privacidade nenhuma, não sei, na casa de banho que tem porta. Sabe o que é que eu quero dizer? Sabe o que é viver nisto anos e anos e anos? Era para mim estar com uma depressão profunda em muitos níveis. A gente para passear tem que depender de táxis. Vocês sabem o que é isso? Viva a tirar a roupa da máquina, meter na máquina de secar, porque aqui não leva nada ali. E agora estamos tendo um problema. Vamos ter ali um problema com aquela rondona que depois eu um dia conto. Sabem, minhas amigas, isto não é fácil viver assim. Era para mim estar aqui com. Nem sequer gravava para vocês. De tão triste, de querer também ser um pouco mais livre dentro de casa. Os tetos, uma pessoa com 1,85 m já não cabe aqui dentro. Portanto, até 1,90 m, vá. Pessoa com 1,90 m já não cabe aqui nessa casa. Da altura. Mas estou aqui. E porquê? Porque tem fé que um dia tudo vai melhorar. Quem sabe, não é? A fé é acreditar que um dia vai melhorar. Por isso, minhas amigas, não desanimem, que às vezes as pessoas têm as suas coisas, mas não têm outras. Mas a vida humana é assim. Uns têm uma coisa que o outro queria ter. Esta está bom, mas aquela coisa daquele outro, mas aquele era um bocadinho melhor. E assim vá, minhas amigas, assim vá, sabem? Por isso não se perde a fé, não se perde. Já fui uma pessoa muito, muito irritada por causa dessas coisas, mas graças a Deus estou melhorando aos poucos e vê, e quero melhorar ainda mais. Fico triste, fico muito triste, claro. Tenho filhos pequeninos ainda que gostavam de correr no quintal, gostavam de brincar. É para mim brincar com eles, tenho que os levar à rua para lhes brincar. Para brincar com os carrinhos em cima da cama, porque nem espaço no chão tem para brincar com o carrinho. Mas vamos que vamos, em luta. Estou muito agradecida por terem assim um tetezinho. Apesar de ter assim muitas dificuldades aqui dentro, mas está tudo bem. Há pessoas ainda que de repente está pior do que eu. Temos que agradecer aquilo que a gente tem, não é? Minhas amigas, eu queria dizer isso a vocês para que vocês também não desanimem. Não desanimem, apeguem-se com Deus, apeguem-se aí com a vossa vida, que há sonhos que um dia se realizam, não é? Há sonhos que um dia se realizam. Fé, sempre para a frente. Minhas amigas, bora lá aqui para o nosso cafezinho. Aqui à nossa saúde, à saúde da gente todos. A gente com saúde, a gente espera, não é? A gente com saúde, a gente vai tendo a paciência, uns dias mais, outros dias menos, mas vamos que vamos, ok? Bora lá tomar café. Bem-haja a todos. Ok. Agora vamos para o nosso Evangelho diário, o nosso amigo, o nosso conselheiro de todos os dias. E hoje começa julho. Pelo que sei, hoje é o dia de quando nasce, não estou enganada. Dia 1 de julho. Aqui, ó. 1 de julho, começa um capítulo novo. E aqui há sempre umas letrinhas que eu vou ler para vocês. Que é de São Lucas. Grande é, na verdade, a messe.
mas os operários são poucos. Rogai, pois, ao dono da messe que mande operários para a sua messe. Pronto, vamos começar então aqui a nossa leitura. 1 de julho, sexta-feira, são 10 para as 10 da manhã. Muitos parabéns para quem faz anos hoje. Hoje é dia de Santo Arão. Jesus ia passar quando viu um homem chamado Mateus, que estava sentado na banca das cobranças, e disse-lhe: segue-me. E ele, levantando-se, o seguiu. Aconteceu que, estando Jesus sentado à mesa em casa deste homem, vieram muitos publicanos e pecadores e se sentaram à mesa com Jesus e com os seus discípulos. Vendo isto, os fariseus diziam aos seus discípulos: por que motivo come o vosso mestre com os publicanos e pecadores? Jesus, ouvindo isto, disse: os sãos não têm necessidade de médico, mas sim os enfermos. Ide e aprendei o que significa: quero misericórdia e não sacrifício. Porque não vim chamar os justos, mas os pecadores. Vamos aqui ao resumo. Jesus, amigo dos pobres, dos pecadores e dos desprezados, eu te suplico, ajuda-me a abrir os olhos para te reconhecer e amar no meu próximo, em todos os que necessitam da minha ajuda. Presença, oração, serviço. Dá-me força e determinação para me dispor a renunciar a privilégios, a coisas supérfluas e dispensáveis, a fim de poder socorrer os carenciados. Ajuda-me a ser igual para com todos, como tu e como o Pai Celeste, amigo de bons e maus. Ensina-me a ser generoso e a dar de graça o que de graça recebi. Muito, que linda leitura, que lindo resumo. Minhas amigas, foi como eu acabei de dizer. Eu sou uma pessoa, como eu já disse a vocês, que a minha casa é pequenina, que a minha casa é assim, que a minha casa é só. Mas eu dou às pessoas o meu melhor. E isso foi uma coisa que eu aprendi com esses anos todos, sabem? Nós não podemos ter tudo o que a gente quer. Nós não podemos ter tudo o que a gente, não é? O que a gente acha que devia ter, sabem? Por isso a gente tem que agradecer por tudo o que a gente tem e por tudo o que nos dão. E o que é que eu posso dar a vocês? Que eu recebi de graça este livro. Foi uma das coisas que já é o segundo livro em que me vão oferecendo. Sabem? Recebi de graça, devo-vos de graça. E dei de graça o quê? Algumas reflexões aqui, algumas palavras. Não sou sábia, não tenho grandes estudos. Sou uma pessoa que aprendeu com a vida. Há pessoas que têm uma vida e tiveram uma vida pior do que é. Até podiam falar melhor, sabem? Podiam explicar melhor. Mas eu estou usando o que eu acho que tenho de querer ajudar os outros com uma palavra, de tentar explicar aos outros que todos nós temos as nossas mazelas, temos as nossas dificuldades, mas eu uso aqui a minha palavra também para dizer a vocês que desde que é que a gente vai é sempre em luta, que a gente vai é sempre para a frente,
com as nossas guerras, com as nossas batalhas. Enfim, não perdemos a fé e usar o que nós temos de melhor. Cada um tem o seu dom. Precisa saber descobrir, sabem? São Paulo, para quem sabe, não é? Sabem que ele já foi um grande criminoso. E ele me deu. Foi santo. Nós todos podemos ser santos, podemos ser pessoas melhores. Basta a gente. Chega uma altura da vida que nos pede para ficarmos mais agarrados a Deus. Chega a altura da gente ter mais fé com Jesus, sabem? Não vamos deixar que apareçam certas coisas na nossa vida para a gente deixar que Jesus trabalhe na nossa vida, sabem? Minhas amigas, eu posso não explicar bem aqui as leituras, porque não sou padre, não é? Mas eu faço o que posso, eu faço o que sei. E eu gosto muito de dar aqui um aconchego às pessoas, gosto de dar força, gosto de uma maneira ou alguma de ajudar alguém que esteja em depressão. Olha, não estás sozinho. Há mais pessoas assim, depressivas. Às vezes elas não mostrem. Às vezes, para não caírem em depressão, voltem para alguns vícios. Só te digo uma coisa, Deus gosta de ti da maneira que tu és e olha para os teus familiares. Não penses só que tu é que estás triste. Todos nós somos tristes. O nosso mundo não é um mar de rosas, sabem? Não te feches no quarto. Não te feches só em ti. Deus quer que tu vivas. A gente tem que estar agradecidos com a vida que Deus nos dá. E olha, tu hoje estás com depressão. Quem sabe amanhã, se ficares melhor, não ajudas outras pessoas que estão a passar o que tu estás a passar? Quem sabe? Melhor do que tu levantar o outro. Não é? Quem sabe? Costuma-se dizer que quem passa é que dá valor. Por isso, mamãe, sabes, estás com depressão. Se caso estejas a ouvir isso, Deus quer que tu possas ajudar ele para te levantares e ajudares pessoas que estão como tu. Quem sabe não é o teu dom? Quem sabe não era preciso passares por isso para levantar os outros? Eu vou o que estou a dizer. Deus quer que tu possas ajudar para seja um mestre na vida de outras pessoas. É verdade, minhas amigas. Muita gente não acredita nessas conversas, muita gente pensa que isso é tudo só para ganhar aqui visualizações, mas é verdade, é a nossa vida no dia a dia. Não tenhamos vergonha de ser boas pessoas. Vergonha é roubar e passar por dom. Ser boas pessoas hoje em dia custa-se muito encontrar. Coração bom, valor. É como se fosse uma barra de ouro andar pela rua. É um coração, assim. Podemos também ajudar outras pessoas que estão no fundo do poço. Bora lá, arregaçar as mangas e ajudar. Minhas amigas, fiquem por aí, que eu vou fazer um almocinho. Sei que muita gente estão de férias também, nota-se pelos vídeos, mas umas boas férias para toda a gente. E assim que possam, eu assim a leitura, principalmente, e depois que quiserem ficar para a receita, assim eu também gosto, tá bom? Muito obrigada, fiquem por aí, até já. Minhas amigas, então eu tenho aqui a nossa receitinha de hoje, que vai saber fins de lombo de porco. Então, vocês viram de agora, o lombo de porco ainda estava no saco, depois eu temperei. Temperei com vinho branco e um bocadinho de vinho tinto que eu tinha aí, sal, pus um pouquinho de alecrim, pus um pouquinho de pimenta em calda aqui dos Açores, um pouquinho de pimenta preta, alho triturado e um pouco de páprica defumada. Misturei tudo, estava a marinar aí mais ou menos umas 2 horas e meia já.
Vê fritar na frigideira com manteiga vaqueiro, tá bom? Para acompanhar, vou fazer aqui um arroz de cenoura, que estive a triturar uma cenoura no meu triturador. Vai fazer com alho, azeite e arroz, tá bom? Tem ali o sal para temperar, a minha garrafinha de água, para não esquecer, para mim estar sempre a beber água. E vai ser também acompanhado com uma salada que depois eu mostro melhor ao pormenor, tá bom? Já são quase meio-dia, bora lá aqui fazer a nossa receitinha. Vou fazer aqui um arroz, já há muito tempo eu não mostro como é que eu faço o arroz, porque tem sempre pessoas a entrar. Volta e meia, as pessoas às vezes dizem-me: como é que tu fazes o arroz? Tem bom aspecto, parece sultão, não sei o quê. E então eu digo, oh, às vezes eu digo assim, tem no canal, vem procurar, mas às vezes as pessoas meio que não querem assim ter o trabalho de procurar, sabem? E às vezes também fica complicado, porque depende do título, se não colocar só o nome da receita, a pessoa também custa encontrar o vídeo, a verdade seja dita. E então eu decidi mostrar como é que eu faço o meu arroz. Pronto, vou adicionar aqui azeite. Tá bom? Eu costumo passar aqui sempre uma espátulazinha assim de silicone para rapar o azeite aqui que fica na tigelinha, sabem? Vê adicionar aqui o alho, sabem? Aqui. A panela ainda não está assim bem quentinha. Vê também adicionar aqui já de vez um pouquinho de sal, não convém usar muito sal, tá bom? Há quem faça também com cebola, também fica muito gostoso, mas só o alho assim, bem trituradinho, assim como estou a fazer aqui. Dá um toque no arroz, isso chama-se arroz temperado, sabem? Dá para qualquer prato. E agora vamos adicionar aqui, antes que o alho queime, para não dar um gosto amargo, vamos adicionar aqui a cenoura. Desculpa aqui o barulho. Vamos deixar que a cenoura aqui também frita um pouco. Dá para acompanhar, mas se não quiserem adicionar cenoura, só o arroz em si, dá para acompanhar com qualquer prato, tanto peixe como assado misto, é só frango, como vocês quiserem. Eu gosto muito de utilizar ou arroz agulha para pratos assim, é o arroz vaporizado. O basmati também fica muito bom. Eu bati ali um pouco o leme. Pronto, quando a cenoura tiver assim um pouco, deixa eu limpar aqui a câmara. Quando tiver assim um pouco mais para o alaranjado, mais clarinho, a gente vai e coloca o arroz. Colocamos o arroz, deixamos aqui juntamente com a cenoura, com o alho, com os temperos que a gente colocou. Vamos mexer aqui um pouco. E deixar aqui meio que fritar um pouco, sabem? Eu gosto muito de fazer assim, o arroz fica muito, muito, muito gostoso, acreditem. Para quem nunca fez, se quiser tentar fazer, pronto, vamos deixar aqui um pouco e tirar daqui este bocadinho de cenoura e depois vamos pescoar a água. Pronto, após aqui um tempinho de estar eu a mexer,
Vê colocar uma de, já coloquei uma de arroz. Vê colocar duas de água. Tá bom? Não tem erro. Para quem gosta de arroz soltinho. Agora, o que é que a gente vai fazer? Vamos deixar aqui o arroz cozinhar. Quando começar a ferver, nós, eu principalmente, coloco numa boca de fogão mais pequena, tapo e não mexo mais. E deixo ficar até ao cozimento total e a água vai-se tudo embora. Lembrando, começa a ferver, mete-se para uma boca de fogão mais baixinha e ali fica meio assim tapado, meio abertinho e deixamos cozer, tá bom? Vamos então começar por colocar aqui um pouquinho da manteiga. Aqui juntamente eu costumo pôr um pouquinho de azeite e de óleo à vossa preferência para que a manteiga não queime. Não, ajuda a manteiga a não queimar. E vamos adicionar aqui os nossos bifinhos temperados. Depois abatemos um pecolê, é claro, abatemos assim um pouquinho. Costuma pôr assim no meio e vamos deixar fritar aqui os nossos bifinhos do lombo. Minhas amigas, cresceu a marinada e o que é que eu vou fazer? Eu vou fazer como a minha mãe fazia antigamente. Eu pus uma colher de chá de maisena, mostarda, um pouquinho de pimenta em calda e vinho branco. Misturei tudo, está aqui, juntamente com a marinada. Vou também aqui juntar um pouco de manteiga, ok? E vou colocar aqui a nossa marinada. Vamos deixar que a manteiga derreta toda, tá bom? E vamos aproveitar para colocar depois por cima dos bifins, tá bom? Vou ter aqui um pecolim. Vocês sabem que a maisena é uma coisa que não pode ser tão bem muito, porque senão fica muito bastante. Estão a ver? Fica assim, ó. É só deixar que a manteiga derrete um pouquinho. Se vocês verem que está a ser muito baixo, coloquem um pouquinho de água e vêm provando. Isso agora é questão de gosto, ok? Pronto. Minhas amigas, e assim ficou o nosso almoço de hoje. Olha, assim ficaram os nossos bifins com esse molho especial, a nossa saladinha com cebola, milho, pepino, tomate e alface, bem fresca, limão e um fio de azeite. O restinho dos inhames de ontem e o arroz que ficou sem. Coloquei duas rodelas de limão para dar o ar da sua graça. Já estive a limpar aqui o fogão, minhas amigas. O outro dia falei, é aquelas malhinhas ali, ó,
meias amarelas, ó, que não sai. Limpei com ferro, e pronto, dá para ir andando. Depois vamos a ver. E as bocas de fogão é pena porque fica sempre assim, cinzento, assim escuro. Vamos ver. Pronto, aqui está limpo, hein? Ó, falta é só polir, que está ainda assim meio baço. Mas limpo sempre o exaustor e não deixo a gordura entranhar nele, porque faz-me confusão. Ó, eu passo sempre um paninho nele, porque a gente sabe que os fritos sempre faz gordura, não é? Mesmo aqui, ó, que ele fica ali ao pé, eu limpo, passo sempre um paninho, porque vai respingando. Aquela borboleta ali, coitadinha, já está perdendo a cor. Tão se limpa tão bem. Enfim, aqui está mais ou menos limpo, hein, ó. Estão a ver ali os pezinhos da Alicia. O chão também. Enfim. Agora, vou virar para aqui, que não está assim tão mal, mas pronto. Temos ali algumas canecas para arrumar. E a loucinha de agora, que vou lavar isso no instante. Vou deixar aqui escorrer num paninho. E vamos almoçar. E depois eu mostro mais alguma coisinha. O tempo está chuvoso, está chuva. Ó, eu vou mostrar que tenho aqui a rede, a janela aberta. Vamos a ver se dá para ver por aqui. Mas está, o chão está molhado, as telhas estão molhadas. Enfim, ó, o tempo está assim. Tá bom? Fiquem por aí que depois eu já mostro mais qualquer coisa. Ó, vou ter. E a Alicia. Minhas amigas, o José está aqui dando umas dicas ao Fernando de como se coloca em certas posições. Aqui com o violão. Sol menor. Espera. Sol menor. Dó maior. Dó menor. E há o sol menor também, senhor. É a mão tirar certo. A mesma coisa que chega a ser. Já almoçamos, daqui a pouco eu vou mostrar o Dó tempo como é que maior, está. Fá maior, segunda de Dó, primeira, Sol maior, Ré maior, Lá sétima. Há um Lá que se faz a sétima. Lá sétima. Há o Sol também, segunda de Sol, Lá menor, segunda de Lá, o Ré menor, para Lá sétima, depois Dó maior. Dó maior dos sustenidos. Então se dá daqui, ó. Para o bom som de frente. Fez Fá. Fez Ré menor. Lá sétima. O Sol menor, para fazer para quem não tem muita experiência, faz assim, mas para quem estou com a tradução, faz assim. Para quem tem o dedo comprido e apertava nas cordas, mas pode-se fazer assim. Minhas amigas e meus amigos, e assim fica o dia. Está um ventinho. Tá, de vez em quando dá assim uns chuvis, que sabem, o tempo hoje não está assim muito favorável, me parece assim um dia de verão, sabem? Mas pronto, há dias e dias, não é?
Isso é o nosso dia de hoje. Vem finalizar. Eu espero que vocês tenham gostado de passar aqui este dia connosco, não é? Já são quase 5 horas da tarde. Da minha parte, muito obrigada a todos vocês por fazerem parte aqui das nossas visualizações, dos nossos vídeos, dos nossos canais. Como sempre, eu deixo aqui uma mensagem para, se vocês quiserem, se inscrever na Vida de um Capelão, Fernando Silva, Rosalita, assim estejam à vontade. Para quem não é inscrito, se inscrevam. Não deixem de dar um like no vídeo. Muitos beijinhos e até amanhã, se Deus quiser.